Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe. Vai, vai com o bumbum tam tam.